E aí galera, sejam bem-vindos à guia do dossiê sobre o Incrível Hulk. Eu fiz uma abordagem lá no primeiro vídeo falando dos grupos que ele participou, de Robert Bruce Banner, da infância, da história do Hulk, se ele é um vilão, se ele não é, suas publicações dele nos Estados Unidos, no Brasil. Fiz um apanhado meio geral do personagem. Vou começar falando sobre as personalidades que o Hulk tem. Muita gente veio me perguntar, mas por que o Hulk tem hora que é inteligente, por que o Hulk tem hora que ele não é inteligente? Vamos começar pelo seguinte, as personalidades do Hulk, elas surgiram devido ao quê? A mente esquizofrênica do Robert Bruce Banner. Sim, ele é esquizofrênico. Isso foi mostrado muito claramente na fase escrita pelo Paul Jenks. Desde a época de colégio dele, ele já se comunicava, vamos dizer assim, com pessoas imaginárias. Então o Banner realmente ele tem esse lado meio louco dele, e devido a todos aqueles traumas de infância dele, ele acabou tendo uma mente muito fragmentada, e cada fragmento dessa mente é composto por uma personalidade. Na fase Paul Jenks foi mostrado que o Hulk possui milhares de personalidades. A mente dele mostra até uma versão palhaço, o editor vai colocar uma imagem aí, versão monstruosa, versão vários tipos de personalidades. Mas existem personalidades que são mais influentes, que elas aparecem, no caso, quando ele se transforma no Incrível Hulk. Eu vou abordar essas personalidades que são as que mais aparecem no decorrer da história e da cronologia do personagem. Eu não vou fazer uma ordem meio aleatória aí, tem outras personalidades que já apareceram, mas essas são as personalidades de destaque. E algumas não são exatamente personalidades, são uma espécie de versão, né, do Incrível Hulk. Mas vamos começar então pela mais famosa, mais conhecida, que é o Hulk Selvagem, que é aquele Hulk verde, Hulk esmaga, Hulk é o mais forte que existe, e que fica falando esses bordões aí. Esse Hulk, ele tem uma mente um pouco mais infantil, ele não é literalmente burro, como a pessoa pensa, ah, o Hulk burro, não é o Hulk burro, é o Hulk que tem uma mentalidade mais infantil. Ele é um Hulk muito sentimental, ele quer ficar sozinho, ele quer fazer as coisas do jeito dele, ele arranja muita confusão. Foi o personagem que mais, vamos dizer assim, foi o Hulk, a personalidade que mais publicações teve, foi a fase que tornou ele conhecido, inclusive quando ele se tornou seriado, era essa versão, né, da televisão com o Lou Ferrigno. Quando ele se tornou desenho animado, também foi essa. A versão em cinema com o Eric Bana, com o Edward Norton, depois com o Mark Ruffalo, foram essas versões do Hulk selvagem aí, esse Hulk meio brutal, até de poucas palavras às vezes. Depois teve uma outra versão, que é a versão que inclusive surgiu o Hulk, né, que é o Hulk cinza, que esse Hulk já é um Hulk mais inteligente, ele tem uma malandragem ali, ele é um cara realmente maldoso. Esse seria o Hulk talvez que seria mais próximo de um vilão, assim, que nós teríamos, seria esse Hulk, o Hulk cinza, que ele é realmente muito cruel, cara. Ele é um personagem que ele vive praticamente como um mercenário, vamos dizer assim. Ele foi, surgiu na época do Stan Lee, teve aquela mudança de cor devido à fase de impressão. Ele retornou depois, logo depois da fase de John Byrne, pelas mãos do Al Milgrom, e depois foi trabalhado durante um tempo pelo Peter David. E depois o Peter David até colocou ele numa fase em que ele virou um leão de chácara, uma espécie de segurança de um cassino. Então ele ganhava dinheiro com isso. E essa foi uma fase muito, muito legal do personagem. Quem acompanhou os formatinhos da Editora Abril deve ter gostado bastante. A gente tem outra versão também, que é uma outra versão, porque não nem diria personalidade, que é o Hulk, tá? O personagem Hulk, corpulento, verdão, com a mente do Bruce Banner. Então, na verdade, quem comanda tudo é o Bruce Banner. É como se o Bruce Banner tivesse o corpo do Hulk e ele comandasse. Então é um Hulk extremamente inteligente, porque ele possui a inteligência do Bruce Banner. Esse Hulk ele foi usado em Guerras Secretas, tá? Quando o Hulk enfrentou o Beyonder, junto com os outros heróis e vilões. Ele também apareceu, foi escrito pelo Bill Mantlo durante uma fase, e logo depois de Guerras Secretas ele começou a perder o controle e tudo mais, até que ele foi banido pelo Doutor Estranho e foi parar na época da Encruzilhada. Esse Hulk também foi o que ganhou o perdão presidencial. Ele acabou salvando a Terra de uma invasão alienígena e foi condecorado, perdoado por tudo que ele já tinha feito de errado, e foi condecorado pelo presidente, ganhando esse perdão
total. Ele foi até... ganhou uma estátua pela Alicia Master, uma estátua de adamante e tudo mais. Temos também a personalidade Professor Hulk. Quem é esse Professor Hulk? Esse Professor Hulk, inicialmente, era para ele surgir como uma personalidade definitiva. Porque na visão do Peter David, que foi o criador dessa versão, dessa personalidade, ele fez uma junção, né, através do mestre dos picadeiros com o Dr. Sanson, fizeram uma terapia com o Banner, porque estava vivendo uma disputa interna na mente dele, muito legal esse arco de história, entre o Hulk Selvagem e o Hulk Cinza. Eles estavam se degladiando dentro da mente do Banner, e eles fizeram uma espécie de hipnose, um tratamento muito louco na mente do Banner, que juntou tanto a personalidade Banner como o Hulk Cinza e o Hulk Selvagem, se tornando um Hulk só, que seria o Professor Hulk, que teve uma fase muito elogiada, inclusive concorreu ao prêmio Eisner, a mensal do Hulk, nessa fase, que era incrível, divertidíssima, muita aventura com pitadas de emoção, assim, de humor, e com um lado sério também. O Peter David é um ótimo roteirista, realmente. E até que veio o Paul Jenks e mudou isso. O Paul Jenks falou: não, cara, isso não, o Professor Hulk não é o Hulk definitivo, ele na verdade é uma outra personalidade. E ele estabeleceu, na visão do Paul Jenks, que o Hulk Selvagem seria o lado infantil do Bruce Banner, tá? E representaria o lado infantil. O Hulk Cinza representaria a adolescência, aquele cara rebelde, que tá inconsequente, que tá pouco se fudendo pra vida, que é riqueza e tudo mais. E o Professor Hulk seria a versão adulta, definitiva do personagem, no sentido dele ter um amadurecimento, tá? como personalidade. Mas isso depois... eu acho bem interessante essa análise do Paul Jenks, escalonar o Hulk dessa forma. De qualquer sorte, o que ficou é que o Professor Hulk, na verdade, é uma nova personalidade e não a personalidade definitiva como o Peter David tinha bolado. A gente também tem o Hulk separado do Banner. Isso aconteceu primeiro na fase Roy Thomas. Para quem não sabia, o Roy Thomas foi o primeiro a separar o Hulk do Banner, e depois a fase mais famosa dessa separação, que foi escrita pelo John Byrne. E o Hulk saiu destruindo tudo, e aí teve uma dúzia de Vingadores: Hércules, Homem de Ferro, Mulher Hulk, Namor, Foto, uma galera, Homem de Ferro pesadíssima, para tentar vencer ele. E depois conseguiram unir ele de volta, né, o Banner e o Hulk, porque eles não conseguiam viver separados, estavam sofrendo uma instabilidade molecular. Esse Hulk separado do Banner, ele fica praticamente insano, ele fica realmente animalesco, assim, ele mal consegue pronunciar palavras de tão animalesco que ele tá. Aí nós temos a versão que é a que foi trabalhada em Planet Hulk e Hulk contra o Mundo, que é a versão Hulk Gravage. O que seria esse Hulk Gravage? Seria uma junção de Grey, tá, cinza, com Savage, tá? Então seria uma junção do Hulk cinza com Hulk selvagem. E por que é que deram esse nome de Hulk Gravage, que seria uma mistura do Hulk cinza com Hulk selvagem? Porque quando ele surgiu, o Hulk surgiu cinza, ele teve aquele problema de cor e se tornou verde. Então, como houve essa mudança de cor, a personalidade se manteve, ele se tornou até um pouco mais arredio, então o que aconteceu? Resolveram colocar ele como uma espécie de Hulk cinza com a mente do Hulk, o corpo do Hulk verde, com a mente do Hulk cinza e a selvageria do próprio Hulk verde também. Então acabou virando toda essa bananada aí toda, e o Greg Pak foi quem resgatou essa versão, pelo menos de forma mais contundente e interessante. Foi o Greg Pak que resgatou essa personalidade do Incrível Hulk. Além disso, pessoal, estava esquecendo de falar, tem a personalidade World Breaker, tá? Que é o quebra-mundos, que é aquela versão ultra, mega, super poderosa do Hulk, em que ele chega a exalar a radiação gama, ele fica muito poderoso. Ele foi mostrado no final de Hulk contra o Mundo e depois também na mensal do personagem. Ele é realmente extremamente poderoso. Mas na verdade ele seria apenas o Gravage Hulk numa forma mais poderosa, vamos dizer assim, uma versão mais overpower, assim. Espero que vocês tenham compreendido todas as personalidades e quais são as personalidades mais influentes dentro da mente do Bruce Banner. Agora eu vou abordar para vocês quem seriam os top 10
roteiristas do Incrível Hulk, quem foram os caras mais de destaque, mais influentes dentro da cronologia do personagem em relação aos escritos mensais, tá? E não estou falando aqui comentando especiais dele. Eu vou começar pelo Roger Stern, tá? Foi um cara que escreveu muitos títulos na Marvel, Homem-Aranha, escreveu o Capitão América, escreveu o Hulk, escreveu Vingadores. O cara escreveu realmente muita coisa. Ele começou escrevendo o Hulk no volume 2, Incrível Hulk volume 2, da edição 218 até 243, o anual número 7 e número 8. Foi de 1977 a 1979. Pode ser que tenha alguma edição aí que ele não tenha escrito, mas foi basicamente da 218 a 243, de 77 a 79. Ele escreveu histórias bem divertidas, Hulk com bastante ação, muitas aventuras. Teve participação do Rhino, do Dr. Sanso, do Alto Evolucionário, do Homem-Máquina, do Capitão América. Ele fez o Hulk realmente interagir com vários personagens aí durante essa fase. Em nono lugar, eu coloco o Mark Waid, que é o atual escritor do Hulk. Eu acho que ele veio fazendo um trabalho bem legal, eu achei a ideia dele bem interessante, de colocar o Hulk trabalhando para o governo, mas não de forma totalmente, sempre de forma absoluta, porque o Banner ele tem os planejamentos dele, ele tem os planos dele, então ele não está colocando o Hulk ali de graça. Eu achei muito legal essa abordagem, Incredible Hulk, Indestrutível Hulk, né? O Indestrutível Hulk, que está sendo publicado hoje no Universo Marvel, desde a edição 1, que está indo até, acho que a edição 20, depois vai zerar e vai começar uma nova fase também ainda pelo Mark Waid. Ele colocou o Hulk na SHIELD, né? E faz o Banner explorar o personagem, o Hulk ali, no sentido de usar ele como uma máquina de guerra. Em oitavo lugar eu coloco Paul Jenkins. Ele teve uma passagem bem interessante, ele era um cara que estava bem famoso na época, ele tinha lançado Inumanos, que ganhou o Eisner, uma série fabulosa. Escreveu o Sentinela também, muito boa a minissérie que ele escreveu do Sentinela. Ele escreveu o Incredible Hulk volume 3, da edição 12 à edição 32. Durou basicamente de março de 2000 a novembro de 2001. Ele escreveu a saga Cães de Guerra, Dogs of War, que inclusive foi base do filme, do primeiro filme com o Eric Bana, que tinha aqueles cães, vocês lembram daqueles cães gama irradiados que atacaram o Hulk e tal? Então serviu de base para o filme isso daí. Ele, como eu disse, mencionei há pouco atrás, foi ele que definiu o Professor Hulk como a terceira personalidade, não como um Hulk definitivo. E além disso, ele escreveu um combate que eu considero um dos melhores combates do Hulk, e o melhor combate contra o Abominável, cara, que é um dos maiores vilões do Incrível Hulk. Foi um combate, cara, assim, brutal mesmo, cara. Era sangue voando para tudo que é lado. É uma história que foi desenhada pelo John Romita Jr. Realmente foi uma coisa forte de se ver, assim. É um combate insano. Parece que não ia acabar nunca aquilo ali, realmente nota 10. Então foi uma fase muito legal do Paul Jenkins à frente do Hulk. Em sétimo, eu coloco o Bruce Jones. O Bruce Jones, inclusive também as histórias do Bruce Jones concorreram ao Eisner, aos primeiros arcos dele. Ele escreveu o Incredible Hulk, o volume 3, da edição 34 à edição 76, de 2002 a 2004. Foram basicamente 2 anos ali. Ele colocou o Banner como um personagem principal e o Hulk ali como um personagem coadjuvante. A história, o clima da história lembra muito aqueles thrillers policial, tá? Um thriller policial com suspense. O Banner, na verdade, você ficava esperando ele se transformar em Incrível Hulk, tá? Lembra muito o seriado que o Hulk teve com o Lou Ferrigno, em que você aguardava ele se transformar no Incrível Hulk. Era, na verdade, não era o personagem inteiro na história. E foi muito legal a passagem dele, pelo menos pelos 2 primeiros arcos. E depois realmente foram caindo de nível e virou uma porcaria, ruim demais. Mas os 2 primeiros arcos dele são dignos de nota e são realmente muito bons, tanto que correram ao Eisner. Em sexto lugar, eu coloco o Roy Thomas. Roy Thomas, que é outro faz tudo da Marvel, ele foi editor, foi escritor do Conan, do Thor, do Hulk, dos Vingadores, de quem vocês possam imaginar, do Homem-Aranha. Esse cara escreveu muita coisa. Ele criou muitos personagens também para Marvel. Ele escreveu o Hulk do volume 2, Incredible Hulk, da edição 120 a 144, de 1969 a 1971,
Aí teve uma breve pausa, ele escreveu da 153 a 175, que foi de 72 a 74. É, ele foi o primeiro roteirista a separar o Banner do Hulk, como eu mencionei para vocês há pouco tempo atrás. Ele fez muitas aventuras cósmicas com o Hulk, aí colocou o Hulk, inclusive, para um julgamento, em que o Hulk ele foi defendido pelo Matt Murdock. Tá? Ele foi capturado pelo Quarteto Fantástico e foi colocado a julgamento, e a galera queria simplesmente ver o Hulk se ferrar, um julgamento totalmente absurdo, sem defesa, sem nada. Era quase uma inquisição que estavam fazendo com o Incrível Hulk. Ele também foi o criador do Dr. Samson. Ele criou o Jim Wilson, que foi um parceiro do Incrível Hulk e sobrinho do Falcão, do Capitão América, parceiro do Capitão América. Ele criou também a Jarela, que foi o primeiro amor do Incrível Hulk, que depois, mais pra frente, eu vou comentar sobre esses personagens aí. Em quinto, eu coloco o Lei Wen, tá? Outro cara que foi um escritor que passou pela Marvel, pela DC Comics, é o criador do Wolverine. Se não me engano, foi ele que criou o Monstro do Pântano também na DC Comics. É um cara gabaritadíssimo, foi editor também. Escreveu uma fase muito legal do Incrível Hulk, inclusive uma que eu tenho como muito especial, que ele escreveu A Morte da Jarela, que é fenomenal para mim como fã do personagem. Acho ela excelente, essa fase do Lei Wen, e eu coloco ele como quinto lugar aí por essa fase magistral que ele escreveu do Incrível Hulk. Em quarto lugar eu coloco o John Byrne. Ele escreveu o Incrível Hulk volume 2, da edição 314 a 319, e o anual número 7. Não, o número 7, o número 8 e o número 14. E depois ele teve uma segunda passagem pelo Hulk, depois que a revista foi zerada, acho que é o volume 3, da número 1 a número 7, e o anual número 1 de 1999. Mas vamos por pontos aqui. O Byrne escreveu poucas edições, da 314 a 319. O Byrne era o cara da época, ele tinha reformulado o Superman, assumiu o título da Mulher Hulk, não, foi depois, mas enfim. O cara realmente era o cara, assim. Fez muito sucesso com os X-Men, e ele teve uns problemas com o editor do Hulk na época e acabou abandonando o barco. E a fase que ele estava escrevendo era muito interessante, que ele separou o Hulk do Bruce Banner e colocou o Banner para caçar o Hulk. Foi ele, inclusive, que fez o casamento do Bruce Banner com a Betty. Foi nessa fase, durante esse pouco tempo que ele escreveu, que ele fez o Bruce Banner, já sem a maldição do Incrível Hulk, se casar com a Betty Banner. Então foi uma fase muito intensa, apesar de curta, ela foi muito intensa para o personagem e muito importante para o Incrível Hulk. Depois, o que eu considero até um complemento ao Migron, fechou. Eu achei que o pessoal critica, mas eu achei que ele fechou muito bem essa história do Incrível Hulk, juntando novamente eles, apesar do pessoal torcer um pouco o nariz, mas eu gosto bastante. E depois, passou muitos anos, porque essa ideia é de 85, 86, somente lá em 99 ele voltou no título do Incrível Hulk e ficou também por 7 edições, uma passagem curta e bem mediana, não é uma coisa digna de nota. Também, novamente, confusão com o editor e acabou saindo. Em terceiro lugar, galera, eu coloco o Greg Pak, que escreveu o Incredible Hulk volume 3, da edição 92, a edição 111, de 2006 a 2007. Ele foi o cara que fez o arco de histórias, a saga Planet Hulk, que virou desenho animado também, foi lançado em DVD e tudo mais, e depois escreveu o Hulk contra o Mundo. Ele foi muito importante para o personagem, ele resgatou o personagem do limbo. O Hulk ele não era mais um personagem de primeiro escalão na Marvel, era um personagem renegado mesmo, sabe, não participava de sagas, ficava recluso, é um personagem que ficou bem coadjuvante, e ele resgatou isso, trouxe o personagem novamente para o primeiro escalão. Foi muito importante a passagem do Greg Pak. Ele criou esses arcos de história que eu já mencionei, ele fez também Filho do Hulk, né? Ele criou o Filho do Hulk, o Scar, e o Irukala, que também que são dois filhos do Incrível Hulk. Então teve essa primeira passagem dele, depois teve uma que foi fabulosa, ele até atualizou o personagem, eu acho muito legal, aquela coisa que eu já mencionei dos cálculos matemáticos para não ferir inocentes e explicar porque não existiam mortos quando o Hulk passava por algumas cidades e saía destruindo tudo. E depois ele teve uma segunda passagem,
que foi da edição 601 a 635, que foi de agosto de 2009 a agosto de 2011, foram mais 2 anos. Ele deu um intervalo, ele fez o Hulk contra o Mundo, aí assumiu o Jeff Loeb, ficou um tempo escrevendo o personagem, e logo, tempo depois, ele acabou voltando, mas foi uma passagem mediana, não foi uma passagem tão legal, uma passagem boa, assim. Teve altos e baixos, teve algumas coisas boas, mas eu diria que o saldo é bem negativo ali nessa segunda passagem que ele teve pelo Incrível Hulk. Ele não conseguiu manter o nível que ele tinha feito na primeira passagem. Em segundo lugar, eu vou mencionar ele, que é considerado, talvez, eu poderia colocar ele em primeiro lugar sem problema nenhum, que é o Peter David. Ele ficou 12 anos, cara, 12 anos à frente do título do Hulk. Ele escreveu o Hulk do volume 2, da 331 a 467, foi de 1987 a 1998. Depois ele teve uma segunda passagem, que foi no volume 3, da edição 77 à edição 87, no ano de 2005. Ele foi o cara que criou o Maestro, criou o Panteão, o grupo que eu já mencionei no primeiro vídeo, o Vilão Louco, ele reformulou o Líder, ele criou a Janis, na história do Futuro Imperfeito, que é a neta do Rick Jones, ele criou a Marlon Chandler, ele matou a Betty Ross. Então é um personagem, é um escritor realmente de suma importância. Ele colocou, agregou muito ao personagem, ele colocou muitos elementos interessantes, deu uma característica de humor nas histórias. Ele foi assim imprescindível, concorreu ao Eisner. A primeira passagem dele, eu diria que é praticamente impecável. Ele escreveu sagas memoráveis do personagem. Basicamente tudo da primeira fase dele eu recomendo para vocês. Corre atrás de formatinho porque vale a pena. Já a segunda passagem dele, eu também acho que foi uma coisa bem mediana e não é digno de nota. Foi uma passagem assim meio fraca, meio sem graça dele. Não é ruim, tá? Eu falo que não teve destaque realmente. Vamos ao roteirista que eu considero o melhor roteirista do Incrível Hulk em todos os tempos, apesar de saber que o Peter David poderia estar aí no posto de primeiro lugar. Eu coloco Bill Mantlo, que escreveu o Hulk da edição do volume 2, da edição 145 a 313, eu acho que foi em torno de 5 anos aí. Escreveu o anual número 10 ao anual número 13, que foi uma fase de 1980 a 1985. Ele criou os Alienígenas, que é um grupo famoso, pelo menos no universo do Hulk, de vilões dele. Ele definiu toda a história da infância do Bruce Banner. Quem estabeleceu foi o Bill Mantlo, essa história de trauma do pai dele estar batendo nele, dele crescer todo atormentado, ter aquele medo, aquela raiva dentro dele, que ele não conseguia expor essa raiva. Ele era um cara muito introspectivo e ele não conseguia liberar essa fúria, e essa fúria liberou quando ele se tornou Incrível Hulk, né, depois da Bomba Gama. E foi ele que escreveu o Hulk da Encruzilhada, que será uma fase memorável do personagem. Escreveu também o Enterro da Jarela, que foi morta na fase Len Wein, e depois ele retomou muitos anos depois e fez o Enterro dela, uma história fabulosa também, muito interessante. Ele, para quem não sabe, o Bill Mantlo escreveu, ele criou o personagem, o Rocket Raccoon, que é o cara que faz o Guardião das Galáxias ali, aquele guaxinim, foi ele que criou, foi o Bill Mantlo que criou. E por fim, galera, não tem como eu... O pessoal vai falar, pô, mas você não vai mencionar? Eu vou mencionar ele com um maior concurso aqui, tá? O Stan Lee, obviamente, porque ele escreveu o personagem, o volume 1, da edição 1, a número 6, de 1962, depois escreveu a Texto Astonish, da 59 a 101, de 1964 a 68, e Incredible Hulk, volume 2, da 102 a 119, de 68 a 69. Ele foi o criador do Abominável, do Homem Absorvente, do Rick Jones, do Líder, da Betty Banner, do General Ross, do Glenn Talbot, da Mulher Hulk, do Tyrannos e do próprio Hulk e do Bruce Banner. Então ele realmente é de fundamental importância, eu nem coloco ele na lista porque ele seria o suprassumo ali, como ele é o criador do personagem. Mas em termos de qualidade de história, assim, eu acho que ficaria esse top 10 mesmo aí. Beleza, galera? Um abraço para todo mundo, espero o próximo vídeo. Até mais!